Vida Artista, diálogos entre arte, educação e filosofia. Uma homenagem a Ana May Barbosa. Esse é o 5º Congresso de Arte e Educação promovido pelo SESC. E acho que esses congressos têm sido muito importantes para o desenvolvimento dos professores de arte de Pernambuco e dos estados vizinhos também. Sentido é manter viva a nossa cultura. Aqui tem gente de todos os estados brasileiros que vieram para o Congresso participando e discutindo os assuntos culturais, como é que nós podemos preservar essa cultura tão rica que o Brasil tem. Propiciar o encontro entre professores, arte educadores, estudantes, pesquisadores, onde todas essas pessoas trazem um pouco das suas pesquisas, das suas vivências, das suas vidas e compartilham para provocar um momento bem rico de trocas, para pensar uma educação diferenciada, uma relação com a cultura diferenciada. Repensando os nossos projetos do Brasil que a gente quer. Isso também é muito interessante, a gente encontrar nesse momento grupos humanos preocupados com as práticas que vêm ocorrendo em relação a discriminações, a preconceitos, a tensões e a guerras permanentes. En este mundo en crisis nuestro, el arte y la posibilidad del arte en la educación es central. Es vital porque trata de los valores más fundamentales del ser humano. Porque fomenta a discussão em torno da arte e educação, em torno do trabalho em arte e educação no SESC e do fortalecimento dessa rede de educadores e de profissionais da cultura na instituição. Etnia. Então, para a gente passar isso para os meninos, né? Para as nossas crianças, para os nossos alunos, a importância de trabalhar com culturas diferentes, com gêneros diferentes e essa aceitação, né? Como Ana May falou, essa questão de interrelacionar as culturas, a importância disso. Trazer para o centro da atenção, né? A arte, a educação e como esse diálogo, né, essas interfaces pode acontecer, principalmente no dia a dia dos professores. Os arte-educadores de todo o Brasil, também de Portugal e da Espanha, se uniram para prestar essa homenagem à professora Ana May. Então, toda a programação do evento, ela girou em torno da obra intelectual da professora Ana May Barbosa. Pela difusão
do conhecimento que se dá nesses encontros e pelas trocas de experiência. Também trazer essas discussões acadêmicas através da parceria das universidades federais do estado de Pernambuco. Então, imprescindível para se pensar um Brasil diferente, um país diferente, um desenvolvimento de forma mais integral, a partir da arte e da educação. Eu aprendo muito quando a gente sai do seu núcleo da sua cidade, encontra essas pessoas do Brasil todo trabalhando, trazendo propostas, trazendo o seu repertório, o seu contexto. É uma homenagem à grande arte educadora Ana May Barbosa, uma pessoa culturalmente pernambucana e que tem aberto espaço para a arte e educação no Brasil e para muitos arte-educadores no Brasil. Todos os profissionais, todos os professores, palestrantes que vêm do Brasil e do exterior são referências nas questões de reflexão e prática em arte e educação. A própria homenageada tem um arcabouço tanto teórico quanto prático, que endossa e qualifica esse congresso. Então o SESC agradece, na verdade, a possibilidade de fazer um trabalho como este, de gerar as discussões, os encontros e as reflexões a partir das questões de arte e educação no Brasil.